No. Fala galera, beleza? Aqui é o Onyx, tô trazendo mais um vídeo pra vocês aqui. Agora jogando com a M4A1 na D17. Vamos testar essa arminha aqui que é meio fraca. Mas vamos ver como é que a gente se sai aqui, né? Espero que eu faça um frag maneiro aqui. Corre. Aff. É, né? Pelo menos eu matei e morri, mas levei um, né? Bora, Gap, ganha aí, véi. Boa. Rodada perdida. O inimigo eliminou nossa cara, equipe. Vou... Descendo os locais de instalação da bomba. Início da rodada. Granada! Vamos por aqui. Deixa eu ver se tem alguém aqui no rolê. Toma, headshot. Headshot. Da outra ali. Ixi. Ah, querendo ser esperto, rapaz? Morre. Seu puto. Deixa eu ver aqui. Bomba desarmada. Rodada bem sucedida. Rodada bem sucedida. Descendo os locais de instalação da bomba. Vamos lá, vamos lá! Início da rodada. Dá pé aqui, vai, vem. Boa, mano, vai. Só tu mesmo. Isso. Oxa, pra aí o cara leva logo tudo, velho. Sobra nada. Equipe inimiga ué? Eliminada. Rodada bem sucedida. Já não tem quase ninguém pro cara testar a arma e chega. Instalação da bomba. E os caras já papam tudo. Vamos lá! Sossegar aqui essas porra. Poder avançar, né? O carinha ali. Parece, mano. Fica só correndo. Estou dando aí, fica aí só. Deixa eu ver se tem mais alguém por aqui, né? Lançando granada! Bomba plantada. A outra plantou ali. Morre. Tu também. Cadê? Deixa eu tentar aqui desplantar. Eita, poxa, tem um cara aqui. Cadê ele? Morre. Peraí, peraí. Oxi. O inimigo eliminou nossa equipe. Meu Deus, olha o que o cara fez. Vai te lascar. Miserável, vou pegar esse desgraçado. Morre. Quem foi que morreu? Ah, otário. Ó, mata aí, seu puto. Pelo menos eu matei o cara que me matou, né? Com aquela merda. Ai, se ferrava. Vamos ver se o time representa aí, né? O outro vai levar todo mundo. Rodada bem sucedida. Ixi. Equipe inimiga eliminada. Prepare a bomba. Vamos lá, galera. Vamos lá, vamos lá. Início da rodada. Bomba adquirida. Lançando granada. D17 aqui, ó. Testando bomba essa arma derrubada. Delícia aqui da M4A1. Lançando granada. Lançando granada. Bomba adquirida. Por fim de... É
derrubar essas porra. Tem que estoura logo tudo aí, morre, fica aí mesmo. Deixa eu ver quem foi que caiu nessa merda. Foi tu, foi? Seu lixo. Bomba derrubada. Cadê o outro? Morre. Tô nervoso, cara. Tem um ali, ó. Se tu é doido, eu vou esperar. Vou ficar na hora de avançando, tem que avançar ele aí. Uma HS. Uma outra aí, ó. Cadê tu, rapaz? Aff. Foda, velho. Mata o cara, mata o cara. Rodada bem sucedida. Equipe inimiga eliminada. Pensei que não ia matar. Prepare a bomba no local de instalação dos inimigos. Início da rodada. Bomba adquirida. Granada! Sai da minha frente aqui, sai da minha frente. Quero derrubar tudo aqui nessa porra, morre tudo aí, véi. Granadeiro, vai. Uff. Espada de samurai aqui. Bomba derrubada. Tá louco, fica disputando com o sniper. Bomba adquirida. Porra. Bomba derrubada. Nossa equipe porra. Foi eliminada. Perdemos a rodada. Vesguei foi tudo agora. Prepare a bomba. Aham, parecia que tava tirando traque de massa. Início da rodada. Bomba adquirida. Granada! Cega aqui os meninos. O HS aqui é a fábrica de HS. Bomba plantada. E hoje tá foda também pra. Pra falar por mais tempo, porque tô com a garganta inflamada aqui, tô meio gripado. O tempo aqui tá foda. Mas vamos lá, né? O que não pode é parar de gravar pra vocês aí. Cadê tu? Tu tá muito. Tá se achando demais, cara. Deixa eu te matar logo de uma vez, vem. Toma uma facada na cara. Rodada bem sucedida. Prepare a bomba no local de instalação dos inimigos. Início bomba da rodada. Depois eu quero ver quantos HS eu dei nessa porra. Será que vai vir alguém aqui? Ah, vou pra frente mesmo. Bomba derrubada. Lançando granada! Cega aí, porras. Guarda essa porra aqui, cadê? Oxi. Cadê? Deixa eu ver isso. Nossa senhora. Ah, velho, tá foda. Também eu tô usando o capacete que não fica vendo as play. O inimigo eliminou nossa equipe. Aff. Plante a bomba. Início da batalha. As play tudo intocada, velho. Fica foda do cara perceber. Esse cara vai ficar olhando assim pro chão, o cara acaba morrendo. Qualquer coisa, galera, fiquem à vontade aí pra colocar nos comentários. Porra. Só HS. Colocar nos comentários as armas assim que vocês querem que eu teste, tá ligado? Fazer umas gameplay e tal, frag movie.
Aí eu posto pra vocês. Tô com vários vídeos aqui de GTA V e Warface que eu tô gravando. Aí eu só me lasco inimigo nessa merda. eliminou nossa equipe. Que eu tô Prepare a gravando bomba. e vou liberando aos poucos aí pra vocês. Início da rodada. Que Bomba tem vez aí adquirida. que eu tô com o dia todo livre. Lançando granada. Pra editar e tal, eu tenho outro que é tenso. Granada. Explodir os caras aqui. Cadê? Caiu? Morre aí. Aí vocês colocam aí nos comentários as armas e tal pra testar. Vocês olham no meu canal aí as armas que já foram. E eu pego e dou continuidade com as armas que estão faltando aí. Que é sempre bom, né? Ouvir a opinião da galera também. Eles saberem aí como é que são as armas e tal. Alguns que não tem, outros que são de off-box. Assim que eles querem pegar e ficam com medo e tal, pensando que é ruim. Por aí vai. Eita. Não, meu Deus do céu, eu vou morrer. Sabia, velho. Meu Deus do céu, pera aí. Perdemos a rodada. Ah, A bomba velho. foi desarmada. Bem foda, velho. O Snap derrubou ali e acho que foi tudo. É, né? Ninguém vive só de vitória. Bem, galera, espero que tenham gostado aí do vídeo, né? Comentem também as armas que vocês querem que eu faça o teste. E tá aí. Os HS do Mitoso. Até o próximo vídeo, galera. Fui. Se você gostou do vídeo, deixa aquele like maroto, comenta alguma coisa aí embaixo do vídeo, acessa o Twitter Unix Gameplay, o site www.unixgameplay.com para conferir os vídeos também lá atualizados, acessa a página do Facebook Unix Gameplay, dá aquela curtida lá, adiciona o vídeo no favoritos que vai me ajudar bastante, compartilha o vídeo e é isso, galera. Muito obrigado a todos e até o próximo vídeo. Fui.